Pessoal, agora a gente vai fazer a demonstração de uma técnica chamada transferência de cordas. Quando se trata de uma transferência de cordas, existe também uma falha muito comum. O que a gente precisa entender nessa condição aqui? Nós temos um par de cordas conectadas em ancoragens, né, em pontos distintos, o que caracteriza aqui dois pontos independentes. Ok? A legislação diz, né, o procedimento de acesso por corda diz que em suspensão devemos estar conectados em quantos pontos? Em dois pontos, em suspensão. Mas quando eu faço uma transferência de corda, significa que eu vou sair do ponto A para o ponto B. O que significa que eu vou trocar de dois pontos independentes para dois pontos independentes também. Nesta condição, eu preciso estar em quatro pontos. Eu vou condicionar dois pontos do lado de cá e dois pontos do lado de cá. E eu só poderei estar em dois pontos quando eu estiver verticalizado, onde o meu peso vai estar completamente conectado nesses pontos, na mesma linha onde está as âncoras, para que evite o fator pêndulo. Então eu poderei soltar os outros dois pontos. Se nessa condição em que eu entro em quatro pontos e quero me transferir para cá, eu soltar um dos pontos do lado de lá, eu estou em três pontos, o que significa que eu estou seguro do lado de cá e inseguro do lado de cá. Se este ponto aqui romper, eu estou me condicionando a um fator de pêndulo. E nesse caso é uma discrepância grave, né? O procedimento da TACS diz que o pêndulo considerado elevado já é uma discrepância maior, então ela vai gerar a sua falha. Ok? Então é importante que vocês entendam que durante uma transferência de cordas, a transferência ela ocorre do auxiliar de descensão, perdão, do equipamento de descensão para ascensão e não o contrário. Eu não faço uma transferência do ascensor para o descensor, eu faço uma transferência do descensor para o ascensor. Se eu estiver do lado de lá para cá, a mesma coisa, eu tenho que estar primeiro posicionado no descensor. Como eu quero me transferir para esse ponto, tá? Eu vou dar uma forma de trazer essa corda comigo. Então, vou pegar um ponto de ligação, né, e eu vou conectar as duas cordas, me certificando de que eu não vou perdê-las. Ela vai ficar bem presinha aqui, ok. Poderia simplesmente conectar direto no meu cinto, ou eu posso também. Mas nesse caso aqui eu vou trazer com o costeiro. Vou iniciar minha progressão, minha ascensão, de forma convencional. Tá? Vou iniciar agora a montagem do meu ponto, B. Desembolo e vou começar a montar aqui o meu trava-quedas. Então, tem um trava-quedas ali. Montei meu trava-quedas. Aí, vê se essa porta. Vou montar agora o meu. Meu ascensor peitoral. Passa lá de novo, pega uma ponta dessa. Pega uma ponta dessa. Já posso tirar esse costeiro aqui, para não ficar tudo embolado. Mas aí, essa ponta aqui não passa de novo? Isso, passa lá dentro, segura os seis, Isso, passa lá dentro. Ao contrário. Assim, vai. Nessa condição agora, está faltando o auxiliar de ascensão. Isso. Não sei. Pegar e colocá-lo. Aí, vai na mesma corda, obviamente. Aí, isso, vai. Assim, isso, vai lá. Só que agora, um erro muito comum,
que o pessoal faz nessa transferência aqui, qual é? Vim com a mão no auxiliar aqui e começar a se puxar para lá. Gera uma deformidade aqui na hora da corda ela passar de um lado de lá. Então o que, que a gente faz para poder ela caminhar corretamente? A gente vai girar o nosso corpo corretamente. Então, ó, eu tenho um par de cordas para cá, dois para aí. Eu tenho um par de cordas para o lado de lá. Eu vou girar o meu corpo desse jeito. E eu vou colocar a corda numa condição que ela vai correr livremente sem ficar gerando microdanos na corda. Então, ó, coloquei o pezinho ali, virei meu corpo e agora eu vou, ó, só de pisar, ó, devagarzinho, observou o ponto de queda, joguei para cima, ó, sem ficar dando impacto, aquela pancada, vai lá e volta, dando pancada, gerando dano na corda. Venha, devagar, eu estou seguro, garantindo que eu estou respeitando o meu fator de queda. Nessa condição aqui, eu entrei no meio da transferência. Poderia também não entrar no meio dessa transferência, poderia simplesmente vir descendo. Mas se eu viesse descendo, eu não ia manter a altura. Eu ia cair mais embaixo. Eu preferia entrar no meio da transferência para que quando eu fizesse a descensão aqui, eu caia na mesma altura que eu estava do lado de lá, tá? Então agora, ó, basta vir descendo, pagando o meu descensor. Venho, observo, ainda não verticalizei, traz trava-quedas. Venho, começou a perder peso. Ainda não estou seguro, porque ainda está inclinado de cima. Trava, trava-quedas. Até que eu fique, ó, verticalizado. Verticalizei, sempre olhando para cima. Agora eu reajusto. Descensor. É, vê se descensor. Primeiramente. Você ficar com ele. A gente não vive, não. E agora eu vou tirar o trabalho da gente. Pega o da gente. Tá no lugar, pega a gente. Sim, sim. Mas ele deu dois, cara. Você pode ver. Sim. Você viu que a gente vai ter que ficar com aquela do lado de não. Entendeu? Fechou. Daqui então basta a gente fazer a descida da maneira convencional, ou se quiser descer pro pronto também, mas a gente vai fazer descer de forma convencional, você vai entrar no descensor. Aqui, confirma. Aqui.